Estamos com uma espinha aqui na loja, ela é 2012, né? Já é um cliente nosso aqui da loja, né? E ele passou aqui e falou, Jefferson, eu estou ouvindo um barulho no meu motor, né? O relato dele é o seguinte, o barulho do motor parece ter alguma coisa solta, parece estar batendo lata, né? Dei uma voltinha com ele, ouvi o barulho, ele agendou, deixou o carro aqui ontem para nós, e nós vamos fazer. Vou funcionar o carro, vamos ver se eu consigo mostrar para vocês o barulho, tá? E quero mostrar para vocês o procedimento para a gente estar regularizando esse barulho e deixar essa espinha do seu funcionamento normalizado. O barulho não precisa andar com o veículo, funcionando ela parada, já dá para ouvir, tá? Vamos funcionar, vamos ouvir e vamos ver o passo a passo que a gente vai fazer para fazer um bom diagnóstico, um bom reparo nessa espinha 2012. Bom pessoal, estou aqui na espinha, né? Vamos dar uma olhadinha se deu o código de defeitos. Código de defeitos. Nenhuma falha foi encontrada. Pessoal, o carro está funcionando aqui em marcha lenta. Estamos aqui dentro da loja. Correto? Olha a batidinha que está dando. Não sei se vai dar para vocês ouvirem. Realmente tem uma batidinha aí, parece que tem alguma coisa solta, uma lata batendo, alguma coisa mecânica, tem algum barulho aí, ó, fazendo no carro. Vamos procurar aí esse barulho para solucionar o problema do cliente. Pessoal, o barulho tá vindo aqui dessa região aqui, ó. Ali nós temos um carinha ali que chama eletroválvula de canister. Olha o barulhinho aí, ó. Tipo uma batidinha. Lá dentro do carro parece que dá pra ouvir melhor. Mas olha, presta atenção. Olha o barulho aí, ó. Eu vou desligar a eletroválvula do canister. Parou o barulho. Vou ligar de novo. Presta atenção, é uma batidinha. Aqui não dá pra ouvir muito, parece que lá dentro do carro dá pra ouvir melhor. Vou ligar. Liguei, ó a batida aí, ó. Vou desligar ela de novo. O eletroventilador entrou. Mas o barulho tá vindo daqui, ó. Da eletroválvula de canister. Eu desligo ela para o barulho. Tá vendo aqui, ó? Tá desligada. Vou ligar ela de novo. Liguei. Olha o barulho aí. Pessoal, eu tô desligando esse cara aqui, ó. E ele tá parando o barulho, né? A eletroválvula de canister, esse carinha aqui, ó. Beleza? Vocês querem ver? Barulho? Scanner ligado aqui. Vamos ver aqui em atuadores. Os motor, ok. Vamos ver aqui, ó. Válvula de purga do sistema evaporativo.
preciso nem ligar o motor aqui, ó. Vocês querem ver, ó? Esse barulho aí, ó. Aí, ó. Esse barulho aí que a gente tá ouvindo lá dentro do carro. Vocês estão vendo? Olha aí. Esse cara aqui que tá fazendo esse barulho. Os reparadores aí de plantão já tá acostumado, né? Já sabe. Mas é bom você pôr reparador. Não é para ouvir o barulho, tem que fazer teste, procurar o defeito e ter certeza. Ó, eu vou desligar o chicotinho dele aqui. Parou o barulho na hora, vocês estão vendo? Parou o barulho na hora. Vou ligar. Barulho aí na eletroválvula de canister. Bom, pessoal, vamos lá, desmontamos aqui, né? Já removi. Vamos mostrar aqui para vocês. Então, o problema está nesse cara aqui, né? Esse aqui é a eletroválvula de canister, né? Esse cara, ele... ali dentro do tanque, o combustível, ele acaba criando gás, né? Então, a central eletrônica, ela reaproveita esses gases e queima dentro do motor. E quem faz a liberação desses gases é esse carinha aqui, né? Tem um carvão ativado lá, vai acumulando o gás ali proveniente da evaporação do combustível e esse cara aqui vai liberando para o motor queimar esses gases, né? Então ele que está fazendo o barulho, tá? Nós já pedi uma peça aqui genuína, tá? Esse é o código dela. Esse carinha aqui que está fazendo o barulho, ó. Perfeito. Esse cara aqui, né? Eletroválvula de canister, tá bom? Agora vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês uma coisa importante que não pode deixar passar batido, né? Então vamos lá. Esse cara aqui, ó, é um ressonador, né? É uma caixa que fica ligado. Ele fica aqui, ó. Né? Ele está entre o filtro de ar, né? E a parte de admissão do motor, tá? Então é um ressonador, né? Ele está ali para diminuir os ruídos ali da câmara de combustão, né? Ali às vezes tem alguns barulhos, né? Produzido pelo motor, causa ruídos, né? Então ele está lá para diminuir esses ruídos, né? Para eliminar, né? Ele diminui bastante os ruídos provenientes ali dentro da câmara de combustão, né? Hoje, se você for ver, tem muitos carros novos, a grande maioria, né? Tem esse cara aí, né? Tem alguns carros mais antigos também já tinha esse cara, né? Um ressonador. E o ressonador desse carro aqui, pessoal, para vocês verem, ó, ele tá quebrado, tá vendo? Ele tá quebrado. É uma coisa, às vezes, meio comum. O que acontece? Você vai ressecando, né? Tira, põe, vai vibrando o motor e acaba quebrando. Mas não pode deixar. Por quê? Esse ressonador aqui, ó, ele pode comprometer também o funcionamento da injeção eletrônica, né? Vocês estão vendo aqui, ó, esse aqui é o novo, ó, é o ressonador novo. Tá vendo? Então aqui, ó, no caso daquele cara ali, ó, ele tá quebrado esse aqui. Aí o que que acontece? Como ele tá quebrado aqui, você está vendo aqui, ó, aqui ele vai acabar admitindo ar, né? Admitindo ar. E não pode, né? Essa mangueira aqui, ela vai ligada aqui, ó. Essa mangueira, ela vai ligada aqui, ó. Ela vai ali no corpo de borboleta e aqui na caixa de filtro de ar, certo? Aqui, ó, nós temos o sensor, né, de fluxo de ar. Esse sensor aqui, ó, de fluxo de ar, ele está fazendo uma leitura do ar que está sendo admitido. Vai passar por aqui. Esse cara aqui está ligado no ressonador. O que acontece? Todo o ar que é admitido aqui para dentro do sistema de admissão do motor tem que ser lido por esse cara.
Se eu tiver algum ar admitido entrando por um outro lugar, no caso, seria aqui, ó. O ressonador tá aqui, ó. Né? O ressonador tá aqui, né? Tá encaixadinho ali. Então o ar tá passando por aqui, mas nós temos ar que não está sendo calculado, né? Pelo sensor de fluxo de ar, e também não está sendo filtrado, né? Não está passando pelo filtro, está aspirando a impureza, né? Ar sujo, está tudo indo lá para dentro do sistema de admissão do carro. Então não pode, tá? Não pode deixar. Já pedi um ressonador novo também. Agora a sacanagem da dona GM é isso aqui, ó. Vocês estão vendo essas borrachinhas? Elas quebram, resseca, ela endurece, ó. Tá dura, ó. Eu que pedi um ressonador, eu queria só essas borrachinhas. Vocês estão vendo? Essas borrachinhas vai aqui, ó. Eu queria só essas borrachinhas, olha aí, ó. Tá? Aqui já não tem uma, né? Aqui tá. Ó como que ela fica dura, ó. Ela tá dura, ó. Dura, dura, dura. Vocês estão vendo? Esse aqui já quebrou, né? Eu pedi só as borrachinhas. A GM não vende só as borrachinhas. Tem que comprar esse suporte aqui, ó. Olha. Tivemos que comprar esse cara aqui, ó. Código da peça. Onde já se viu uma montadora não preparar o mercado de reposição por uma coisa que fique bem viável para o cliente. Olha como quando ela é nova, ó, molinha, vocês estão vendo? Ó, né? Então ela vai ressecando, vai endurecendo, ela quebra mesmo. Que sacanagem fazer o cliente capitalizar aqui no suporte completo só porque as borrachinhas. O suporte do cliente aqui tá perfeito, ó. Tá bom, ó. Precisava trocar, eu precisava só das borrachas, mas a dona GM não fornece só as borrachas. Quer regularizar seu carro, deixar como o seu de fábrica, vai comprar o suporte. Eu não vou colocar um ressonador novo, né? Com uma borracha já dura, vai quebrar logo logo, essa aqui já quebrada e aqui sem borracha, né? Tivemos que encomendar também o suporte aqui do ressonador, né? Tivemos que trocar juntamente o suporte do ressonador só por causa dessas borrachinhas, tá? Isso é uma sacanagem, sacanagem, tá? Não tem conversa, sacanagem. Só por causa dessas borrachinhas tem que trocar o suporte do ressonador completo, tá? Mas beleza, fazer o que? Estamos no Brasil, a nossa função é fazer o trabalho tecnicamente correto e entregar o carro para o cliente em uma condições de uso, né? Igual o seu de fábrica. Vamos lá, vamos montar tudo aqui. Vamos ver se esse barulhinho chato vai ser eliminado. Bom, tá tudo montado, pessoal, correto? Ressonador no lugar, eletroválvula de canister, tá? Vamos funcionar o bichão aí, vamos ver se para aquele barulho, né? Parou o barulho e entregar o carro para o cliente. Bom, o carro já está funcionando aqui faz tempo, tá? Não parou o barulho, tá? Era mais perceptível, tá, pessoal? Lá dentro do carro, tá? Que a gente quase não ouvia. Mas ele era bem mais perceptível aqui, ó. Deixa eu fechar a porta aqui. Parou o barulho, pessoal. Agora ficou um motor silencioso, original, igual a Spin tem que ter. Bom, tá aí. Barulho dessa Spin era a eletroválvula de canister, né? É uma situação comum para os reparadores, né? No meio da reparação automobilística, os reparadores estão acostumados com isso, mas acreditem, já pegamos algumas situações onde foi feito diagnóstico errado e trocado peça errada, né? No caso desse veículo, vocês viram, a gente fez o teste, aplicamos o scanner, tirei lá, desligava, ligava, lá parava o barulho. Então, se o seu carro está com um barulho parecido, procura um profissional, pede fazer os testes, desliga ela, liga, aciona via scanner. Vocês vão ver que se o barulho for ali daquela região dela,
tem que ser substituída, tá? Outra coisa muito importante é o ressonador, deixar o seu sistema funcionando corretamente, e se tiver dando alguma entrada de ar, alguma coisa quebrada em algum ponto dele, infelizmente tem que ser substituído, né? Não tem o que fazer, manter as características originais do carro. Agora, uma coisa que é um absurdo, né, dona GM? Aqueles anelzinhos O-ring, né? Aquelas borrachinhas onde o ressonador vai encaixado ali no suporte do ressonador, poderia vender separado, né? Aquilo ali endurece, os amigos reparadores sabem o que eu estou falando, ele endurece, fica duro, enrijece, ele quebra. Às vezes o ressonador tá bom, o suporte tá bom e as suas borrachinhas. Põe a mão na consciência aí, vamos ver se vocês começam a vender só essas borrachinhas separadas, né? Porque é uma sacanagem ter que comprar o suporte do ressonador só por causa dessas borrachas, tá? Pelo menos procuramos em duas concessionárias e nenhuma das duas que fornecia, somente o suporte, tá? Bom, tá aí mais um caso resolvido, é simples, rápido, mas às vezes pode ser de avalia para alguém de vocês, beleza? Informações da loja, lá na descrição lá embaixo, e-mail, site, telefone, para agendamento de serviços preventivos ou corretivos, não é para tirar dúvida técnica, beleza? Não é inscrito no canal, se inscreva aí. Toda semana a gente tem um vídeo sobre manutenção preventiva ou corretiva de diversos itens de manutenção veicular, tá bom? Não esqueça daquele joinha, compartilhe nas suas redes sociais e vamos ver o que nos espera no mundo da reparação automobilística, né, pessoal? Se o nosso bom Pai Celestial permitir. Valeu, até o próximo vídeo, hein?